Quais são os temas, os pontos que nós estamos apresentando para avaliação do movimento dos caminhoneiros? O primeiro deles, a sanção, que responde àquilo que nós percebemos como temas importantes. A sanção integral pela Presidente da República da nova lei do caminhoneiro. Essa é uma reivindicação importante. A nova lei do caminhoneiro traz novidades e benefícios importantes para os caminhoneiros. O segundo ponto é a carência por 12 meses, portanto, prorrogação, não pagamento por 12 meses do financiamento da aquisição de caminhões através do Procaminhoneiro e do Finame. Esta prorrogação beneficia os caminhoneiros autônomos e as microempresas. E atendemos, portanto, uma reivindicação importante. Nós estamos propondo a instalação imediata de uma mesa de negociação permanente do governo com caminhoneiros, trabalhadores, empresários, liderados pelo Ministério do Transporte, pela NTT, para darmos conta e tratarmos de um conjunto muito importante de temas que qualifiquem o trabalho e a relação de trabalho da categoria. Um dos temas que ficou acordado nestas reuniões é que os empresários e os caminhoneiros e seus representantes irão estabelecer uma tabela referencial de frete. Será uma tabela construída entre empresários e caminhoneiros. Eu quero também aproveitar para informar que a Petrobras nos diz que, a partir dos seus referenciais indicadores, nós podemos afirmar que não haverá, é isto que a Petrobras nos diz, nos informa, que não haverá reajuste do preço do diesel nos próximos 6 meses. É importante que fique claro que estas propostas estão sendo apresentadas para avaliação da categoria do movimento e elas serão mantidas na medida em que ocorrer a suspensão do movimento. Esta condição cria a possibilidade de imediatamente implantarmos essas medidas e imediatamente instalarmos a mesa de negociação permanente para darmos conta de todas as demais reivindicações e propostas da categoria.